Olá, turma do segundo ano. Aqui é a professora Fabíola, professora de Educação Física, que está com vocês dentro dos conteúdos online. No nosso livro da unidade 2, né, que é o segundo livro que a gente está utilizando, a gente já, dentro do primeiro capítulo, a gente explicou sobre atividades rítmicas expressivas, que aí a gente veio com a dança da laranja, a gente falou sobre ciranda, né, que é uma dança lúdica também, de brincadeira de rodas, dança do jornal, percussão corporal, suco gelado, que são jogos de mão, que é jogos rítmicos, mãe da rua musical, e aí a gente entra nos jogos rítmicos, que é do capítulo 2, que a gente explicou sobre jogos de mão, que é babalu, soco-soco, cabeça-ombro, joelho-pé, pepino, que é o jogo de mão, e aí a gente entra hoje, que é o pulando corda no ritmo. Dentro dessa atividade lúdica, pulando corda, são várias brincadeiras utilizando a musicalização de ritmos junto com material lúdico que é a corda, né? Dentro dessa brincadeira lúdica, tem lá no YouTube, vocês podem ter uma visão melhor sobre a brincadeira, como é que funciona. Acredito que vocês já tenham brincado disso, que é pular a corda no ritmo da música. Lembra da música que acredito que vocês já tenham feito, né? Que é o homem bateu em minha porta e eu abri. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Senhoras e senhores, pule um pé só. Senhoras e senhores, dê uma rodadinha e vá pro olho da rua. Essa é uma musicalização, né? Que é uma brincadeira de ritmo, né? Que é rodas cantadas, certo? Que é uma brincadeira lúdica, antiga, né? De rua, que a gente utilizava antigamente. E aí essas brincadeiras foi um pouco mais penalizadas por conta da violência, por conta da globalização, da utilização de materiais de internet, de eletrônicos, de celular, e muitas crianças não brincam mais nas ruas. E essas brincadeiras a gente brincava muito, né, nas nossas ruas, com nossos colegas, vizinhos. E aí, ultimamente, com a situação da violência e da globalização, foram um pouco esquecidas. Mas a gente resgata essas brincadeiras para fazer isso dentro da escola, certo? E aí, eu peço a vocês que brincam em casa com seus familiares. Quem tiver uma corda, ou pode ser um cordão, que faça uma liga, para poder você fazer essa movimentação, que é muito prático. A brincadeira pulando corda, ela trabalha as habilidades motoras de agilidade, entendeu? Coordenação motora, porque você vai estar trabalhando dentro do ritmo e tendo uma noção do espaço que você vai pular. Aí, na nossa ficha de atividade, deixa eu colocar aqui. Na nossa ficha, que é da página 149, certo? Lá vai estar lá para vocês colocarem, não esqueçam, do nome de vocês e a data, certo? Na primeira questão tem lá, leia os movimentos que está sendo realizado ao trecho da canção correspondente. Aí, onde é que está a brincadeira? Põe a mão no chão, aí você vai lá ligar. Pule de um pé só, certo? Deixa eu colocar aqui. Dê uma rodadinha, aí você vai só ligar a movimentação. Na segunda questão, você vai troque a letra da canção Dê uma Rodadinha para um movimento criativo e desenho no quadro abaixo. Tipo, Dê uma Rodadinha, você vai inventar, você vai criar um novo ritmo, né? Você pode colocar Dê uma risada, certo? Dê uma olhadinha. Essas brincadeiras assim, você vai criar, no lugar de dar rodadinha, você vai colocar e vai desenhar o que você criou, tá ok? Essa ficha é a ficha da 149. A gente está quase finalizando o livro. Ainda tem mais uma aula, certo? De jogos rítmicos.
Eu finalizo a atividade deixando essa ficha de atividade para vocês fazerem em casa. Quem quiser mandar para mim, certo? Pode mandar para o link, para o meu WhatsApp, para mim ter uma correção de quem fez a atividade. Um beijo da tia Fabiola e até o próximo conteúdo, certo?